Tenho ensino superior, mas eu nem trabalho na minha área de graduação. E a minha vida tá. Você tá nessa situação? Então preste atenção nesse vídeo. Olha só, gente, tem muita gente que fez anos de faculdade e não está sobrevivendo desses anos que a pessoa colocou ali para concluir algum curso de ensino superior. Eu conheço muita gente, por exemplo, da área de administração, contabilidade, enfermagem, muita gente que nem está trabalhando na área no qual se formou. Eu um dia desse, no shopping, encontrei uma pessoa que era enfermeira e ela estava trabalhando no balcão de loja, numa loja de shopping. Ela fez anos de enfermagem para estar aqui. Cara, olha só, eu quero falar com você que tem ensino superior. Quando eu falo ensino superior, envolve bacharelado, licenciatura e até mesmo curso de tecnólogo, esses cursos de 2 anos. Você, por ter ensino superior, você já tem o principal requisito para ser policial. Policial rodoviário federal, policial federal. Eu não sei se é teu sonho ser policial. Eu não sei se dentro de você bate essa vontade de ser policial. Uma vontade que muitas das vezes está pequenininha, está esquecida. Mas eu estou aqui para te alertar. Você já tem o principal requisito. Milhares de pessoas me procuram aqui no Instagram, milhares de pessoas me procuram no YouTube para, eu só tenho ensino médio, quero ser PRF. São pessoas que estão muito atrasadas. Elas vão ter que primeiro concluir o ensino superior para depois ir em busca desse sonho de ser PRF. Já vocês não. Vocês já têm esse ensino superior. Só é agora vocês colocarem para dentro como estudar, o que os aprovados nesses concursos policiais da PRF e da PF fazem para você fazer o mesmo. É só você fazer o mesmo. Você pode sim conquistar uma vida digna, uma vida grandiosa, sendo policial rodoviário federal, sendo policial federal, conquistando aprovação nesses próximos concursos da PRF e da PF, que pelo que tudo indica, vão ser os maiores da história dessas corporações. Bora fazer o seguinte, comenta aqui nos comentários qual é a tua graduação, se você já tem ensino superior, tá? E se você deseja fazer parte da Polícia Rodoviária Federal ou da Polícia Federal. Vai lá no meu Instagram, caso você não me siga, me segue no arroba Delta Fábio Silva, tô com muito conteúdo lá para você também, para ajudar você nesses primeiros passos para a mudança de vida que vai acontecer na tua vida. E vamos juntos, que eu quero ver você. Policial Rodoviário Federal ou Policial Federal, vamos juntos!